Gilson, bem-vindos aí a mais um vídeo do canal Conduta EDC. Hoje eu venho apresentar para vocês esse canivete aí já tradicional, modelo americano, fabricado em Taiwan, porém americano, que é um modelo Ontario Hachuan, ou seja, é a marca Ontario, modelo Hachuan. Já muito conhecido de alguns, nem tanto de outros, porém uma faca que, um canivete aliás, que faz bonito por sua simplicidade e robustez, galera. Antes de mais nada, agradecer aí ao pessoal da Facas HQ, do site, né, Facas HQ, que é quem está patrocinando aí esse vídeo no canal, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição, logo, o primeiro link na descrição vai ser o link do site, www.facashq.com.br. Aproveita também para dar uma olhadinha lá no Instagram deles, @facashq, vocês vão curtir, garanto isso a vocês, tá? Então, vamos começar aí o review propriamente dito. Ele vem nessa caixinha, nada demais, uma caixinha de papelãozinho, um Ontario Knife Co e tudo, algumas informações, mas nada de muito importante nem muito interessante aqui na caixinha. O importante mesmo é o próprio canivete. Vamos dar uma olhada geral nele primeiro então, dar um giro rápido. É uma lâmina bem tradicional, um formato bem ergonômico. A gente percebe aí pelas linhas de pegada dele, que é um canivete com um cabo bom, com sobra para qualquer tipo de mão, confortável, desenho dele aqui bem confortável, não há quem reclame desse tipo de desenho, é um desenho sem mistério, sem invenção. Um bom grip aqui pro dedão, uma boa trava aqui no choio, enfim. É um canivete que vem prometendo aí trazer a simplicidade, versatilidade, tudo numa única ferramenta, né? É um canivete de entrada, talvez da marca Ontario, mas um dos mais conhecidos. E vamos falar um pouquinho dele aí, um pouquinho de característica técnica, se é que a gente pode dizer assim, né? Como eu já disse, a Ontario é uma marca americana, fabricada em Taiwan, no caso. O nome HAT é a abreviação de Randall's Adventure Training, ou seja, é alguma coisa no sentido de treino de aventura do Randall. Quem souber o que é esse Randall aí, aproveita e deixa aí nos comentários, porque eu não consegui definir bem de onde vem esse Randall. Treinos de aventura do Randall, não sei. Ele possui aqui um passador de fiel. Um bom espaço para passador de fiel, que dá para a gente fazer com paracorde ou com tira de couro. Ele tem 4 posições para o clipe. Tá vendo aqui, nesses furinhos aqui e aqui atrás? Ou seja, tanto para quem usa com a mão esquerda ou mão direita, para quem gosta de carregar no bolso nessa posição, para quem gosta de carregar no bolso nessa posição, ou seja, vai ter para todos os gostos. Essa é a posição original em que ele vem, eu não mexi, tá? Inclusive, falando do clipe, ele é bastante resistente, mas é uma resistência na medida. Porque você percebe que ele, apesar de forte, tem esse revestimento que faz ele ter um toque mais macio, esse revestimento preto fosco. E é um clipe grosso, ou seja, quanto mais fino, pior. Esse, no caso, é grosso, então ele vai deslizar bem na calça, entendeu? Sem dar muita pressão, no, por exemplo, na calça, no jeans e tudo, e acabar rasgando ou prendendo, e a gente não conseguir tirar ele com certa agilidade. Ou seja, ele não promove resistência na hora de entrar e sair do bolso, tá? Uma outra coisa bastante interessante que vale ressaltar ainda aqui no cabo é o material, que é o FRN, Fiberglass Reinforced Nylon.
Ou seja, alguma coisa como fibra de vidro reforçada, né? Ou nylon reforçado com fibra de vidro. Embora pareça o G10, não é. É esse tal FRN, tá? Aqui dentro, se a gente conseguir ver aqui pela câmera, eu vou tentar aproximar. A gente consegue ver um brilhozinho dourado ali dentro. Aquilo ali são os washers, né? Mais conhecido tradicionalmente, vulgarmente falando, arruela. Nada mais é do que arruela, galera. Esses washers ali, eles são douradinhos porque eles são de bronze. Isso faz com que ele tenha uma maior resistência contra a ação do tempo e faz com que ele tenha essa abertura bem macia, ó. Uma abertura rápida e sem ruído, sem chiado, sem travar, ó. Tem uma abertura e fechamento bem, tá vendo? Bem suaves. Ele tem esse estalozinho de abertura, o clique, abertura e fechamento. Ou seja, é bem suave. Thumb stud também para os dois lados, ou seja, vai ter para todo gosto, tá? Como eu já falei, o grip aqui pro dedão bem saliente, porém com pontas arredondadas, não machuca. Um bom choil aqui para evitar que escorregue o dedão lá para frente e tal, então a gente nunca vai acabar batendo com o dedo na lâmina em algum trabalho diferenciado, alguma coisa estocada ou algum entalhe mais forte que precise fazer e acabar escapulindo, não vai acontecer. A gente pode perceber aqui a trava dele. É uma liner lock. É a basicona liner lock, mas uma das mais eficientes. Já falei aí do cabo dele, né? A lâmina dele, formato dela tradicional, drop point, desbaste flat. O aço inox, como a gente pode ver aqui, é o modelo AUS8. Esse AUS8 é um aço inox, tá? Com uma combinação de vanádio. E esse vanádio faz com que ele tenha uma certa resistência, porém fácil de afiar, né? A gente tem aí aços hoje em dia um pouco mais duros, com uma resistência maior a uso, porém na hora de dar o fio, para quem não está acostumado, tem mais dificuldade, coisa que não vai acontecer. Com esse AUS8 aqui você vai ter bastante facilidade de afiar ele novamente caso você precise, tá? Então tá aí, o famoso cromo vanádio leva um pouquinho de porcentagem aqui nesse AUS8, tá? Ou seja, se a gente for pensar nisso tudo, com toda essa combinação, ele é um canivete que traz a tradicionalidade, porém com bastante eficiência, uma pegada muito agradável. Tem uma variedade aí de posicionamento que a gente pode trabalhar com ele, que ele funciona bem. Uma abertura muito boa, abertura e fechamento com uma mão só, muito simples, muito fácil, muito rápido. Vamos aproveitar tirar rapidamente aqui algumas medidas dele. Comprimento total aberto, ele vai ter praticamente 22 centímetros, tá, galera? Vai dar, não chega a 22 centímetros, 21,8. Se a gente for falar só da lâmina, ele vai ter aí superfície útil de corte em torno de 8 centímetros e meio. Espessura aqui da tala em torno de 1,3, 1,4 centímetros. Espessura aqui da lâmina 2 milímetros. A gente percebe também aqui esse trabalho vazado no cabo dele, que é para proporcionar maior leveza. Que é juntando a tala, a lâmina, esse aço aqui do corpo dele. Se ele tivesse aquela camadinha de aço que alguns levam aqui em cima, ele teria mais peso. Então, para fazer com que ele fique mais leve, já que ele é um canivete que traz aí alguma resistência, eles optam por ter esse vazado aqui que vai fazer com que ele fique mais leve. Com esses parafusos aqui sextavados, sendo interligados por esses pinos, ou seja, é o que dá uma segurança à ferramenta. Já que a gente está falando de peso, vamos ver quanto ele pesa aqui. É um canivete muito bom de carregar no bolso, pelo tamanho a gente já percebe.
E 142 gramas, não é pesado, tá na medida certa. Não incomoda. Enfim, é a lâmina utilitária, é o que eu costumo dizer, chamar de lâmina utilitária. Isso é um exemplo de lâmina utilitária, tá? Então, galera, acho que é isso que eu tinha para falar do Ontario Hat One. Quem gostou, lembrando, eu vou deixar o link da loja Facas HQ aqui na descrição. É um canivete de custo bastante razoável, tá? Usando o cupom Conduta EDC, aí vem a surpresa, né? Usando o cupom Conduta EDC, por tempo limitado, vocês vão ter aí 10% de desconto na compra desse canivete, tá? Então é por tempo limitado. Aproveita quem quiser. Ele vai sair aí na faixa de uns 240, R$ 250. Um canivete que está sendo vendido aí até no Mercado Livre na casa de 300 e 310, R$ 320, tá? Então, mais uma vez agradecer aí ao pessoal da Facas HQ, que é quem está patrocinando esse review, tá? E merece aí o nosso respeito. E para você que chegou até aqui e curtiu o vídeo, larga aquele like maroto. Se você não é inscrito ainda, se inscreve aí no canal para poder sempre estar vendo aí informações de ferramentas táticas, canivetes, facas, lanternas, isso tudo. Para isso, não pode esquecer de ativar o sininho. Ativando o sininho, você sempre vai ser notificado quando tiver informação aí de novos vídeos, tá? Bom, e é isso, galera. Grande abraço. Vamos que vamos.